Cuidado. Pronto. Ai! Foi. O que foi? Ele te matou? Né? É. Ele não vai mais te matar. Vou deixar ele aqui bem sentadinho. Pra ele aprender o que ele fez. Eita. Tá te seguindo aqui, ó. Consigo matar ele com esse telefone. Será que tem baleia por aqui? Impossível. Vou dar uma olhada pra ver o que tem no mar. Ai, tô com o coração. Vamos dar uma olhada. Pra ver se tem algum bicho. Tem algum bicho aqui na água. Não, tá me endoar. Para de me bater, cara. Só fica me batendo. Tem como... não tem como. Okay.
Olha. Um urso. Legal. Um panda. Pronto. Opa, desculpa. Vamos dar uma olhada no que tem aqui. Nossa, que bonitinho. O que é isso, hein? Ai, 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 ai. Um cavar. Ele dropou carne. Nossa. Que medo. Um gambá, tem um gambá. Um gambá. Não tem como tomar um gambá. O que é isso? Vou ver se ela Como é que... Como que tem bambu? tem um não consegui carne. Não lembro. Tem um gambá me atacando. É meu. Eu tenho Eu carne. quero. Eu tenho carne. Tá vindo comigo? Eu não quero. Eu tenho carne. Eu quero. É cozida. Por favor, diz que sim. Não é. Estou com fome. Eu tô com fome. Tem uma coca que eu dei pra aqui. Passar minha comida. Faz. Eu sou legal. Ai, que fome. Olha, a carninha tá pronta. Vamos dar uma olhada. Tá com fome. Vou ver de novo. O que você tá fazendo aqui? Eu também tô com fome, cara. Olha a comida de unicórnio. Não é um unicórnio, é um bichinho muito legal. Uma formiga. Oh! Não, né? Tu não matou meu bichinho, né? Não consigo nem comer. Eu vou chorar. Vou chorar.
desculpas, não aceito. Mentira. Me aceita, desculpa. Vamos fazer uma coisa.